Bora, mãe, bora. Desce com uma perna, desce com a outra. Segura o peso. Volta tudo, sobe tudo. Aí. Fez 10 com a outra perna? Eu não, você mandou. 10 com uma perna, 10 com a outra, mãe. Segura o peso aí. Vai aparecer no YouTube assim. Bora. Bom de exercício. Eu não tô aguentando mais. Bora, bora. Ainda manda fazer mais ainda. Ai, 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 ai. Só porque ele treina, né? Eu não treino. Bora. Aí eu não levanto da cama, gente. Doze, mãe. Get up.
Final de treino, mãe? E aí, mãe? Foi pesado?